se você está começando do zero, você pode pegar a lista do produtor, criar lookalike, você pode pegar o pixel compartilhado do produtor e criar um lookalike desse público, você pode usar o público aberto, você pode pegar o perfil da persona que o produtor disponibilizou lá em materiais, onde ele fala o sexo, a idade, os interesses, você pode se basear por aquilo.